Olá, pessoal! Sejam bem-vindos ao canal Império do Tarô comigo, Cíntia Bernardes, para os nossos conselhos e orientações e previsões aí dos meus oráculos para o ano de 2020, para o signo de Escorpião, Sol, Lua ou ascendente em Escorpião. E eu comecei a gravar o vídeo de vocês e eu já estava aqui há 10 minutos hablando, falando. E aí eu atentei, fui olhar, falei, gente, não tá gravando. Eu estou falando sozinha, não tá gravando. Isso é Mercúrio retrógrado, né? Estou gravando esse vídeo ainda aí com Mercúrio retrógrado, mas eis-me aqui, agora o negócio vai. Então, meus amados, é o meu signo ascendente. É, vocês sabem que eu tenho verdadeira paixão pelo signo de Escorpião. E é o meu grande desafio, né? 2020, Escorpião, um ano regido pelo Sol. O Sol nos fala da nossa mais pura e verdadeira essência. O Sol ilumina, o Sol traz luz, o Sol traz força, o Sol faz brotar, o Sol aquece, né? O Sol traz vitalidade, o Sol esquenta, o Sol traz paixões, o Sol traz iluminação, entendimento. Então, 2020 vai ser aí um amontoado de todas essas coisas e mais um pouquinho. O Sol dissipa todas as trevas, né? Todas as sombras aí. Então, é um ano pra gente lidar muito com as nossas sombras, porque o inconsciente, ele virá muito à tona, as nossas sombras virão muito à tona. Então, é um momento pra você encarar, às vezes, né, aquilo que você tinha medo, ou aquilo que você estava fugindo, ou aquilo que é o seu lado negro, né, o seu lado sombra. Então, vai ser um ano em que vai ter essa iluminação. Eu sinto que é um momento onde, né, a humanidade vai receber um chamado muito forte para expandir a consciência, para se voltar mais para a espiritualidade, já que o Sol, ele representa a força de Deus, é a força do sagrado masculino, do divino masculino, né? Então, um ano de muito fortalecimento para quem se colocar aí embaixo dessas frequências, tá? Um ano de grandes colheitas. Vamos colher aí a nossa semeadura de 10 anos para trás. Então, tudo aquilo que você semeou na sua vida de 10 anos para cá é o momento de você ver a sua sementinha germinar, brotar, né? E até mesmo aí os frutos amadurecerem e você começar essa colheita. Então, uma colheita, ela é individual, né? Você vai colher o que você plantou, tá? Mas, Cintia, eu tenho ciência de que, por exemplo, há um ano atrás eu era uma pessoa completamente do mal, né? Mas a minha mente abriu, eu mudei muito e eu comecei a semear aí coisas diferentes, né? A conta chega? Chega, com certeza. Mas isso virá para você aí, né, como aprendizado. Mas a conta tem que ser paga, viu, gente? Então, não existe também aquela questão, né, de você, às vezes, fazer uma queima de karma. Os karmas, eles não são queimados. Seria muito fácil se a gente fizesse um ritual, né, e pudesse aí queimar, absorver esses karmas. Karmas são contratos que nós fazemos antes de nós encarnarmos nesta vida. E de resgate. Então, o karma, ele só é resgatado através da sua evolução, através do entendimento, da aceitação, do seu crescimento, né? E do amor. Se não existir amor, não existe o resgate kármico, tá? Então, é um ano aí que nós vamos também falar muito sobre isso e lidar muito aí com essas situações, ok? Mas, queridos, eu estou muito empolgada com 2020, porque eu acho que vai ser um ano incrível. Pode ser um ano que tenham muitos escândalos, tá? Porque o Sol expõe, né? O Sol mostra, é como se mostrasse a verdade nua e crua. E isso pode acontecer muito, muito aí em instituições religiosas, igrejas, centros, templos, né? Os líderes espirituais, os líderes religiosos e tal. E também no geral, né? Então, não é um ano para você brincar de fazer de conta, né? Porque a sua essência, ela virá à tona e aquilo que tá oculto também virá junto, tá bom? Então, é isso, Escorpião. Astrologicamente falando, e vamos falar muito aí durante esse ano, tá?
Me conecto para trazer a mensagem para o signo de Escorpião. Sol, Lua ou ascendente em Escorpião, com a mensagem para o ano de 2020. Para Sol, Lua ou ascendente em Escorpião. Qual a regência, qual o arcano regente, qual a força, qual o conselho para o signo de Escorpião para 2020. Perdão, gente. Uau! Uau, é o ano, Escorpião, olha só, regência aqui com arcano maior, a imperatriz. Sabe aquele ano de expansão? Olha aqui, aqui nesse deck, a imperatriz, que é a Vênus, né, que é a deusa Vênus, ela tá segurando um ramo de trigo. Trigo é o arquétipo da abundância, trigo é o arquétipo da prosperidade, da riqueza, né, material, da riqueza financeira, das oportunidades, né? Um ano de expandir a vida em todos os sentidos e muito forte no amor e questões relacionadas aí à prosperidade, certo? Então, Escorpião, aguarde um ano de colheita. Colheita, ela fala de colheita, ela fala de fertilidade, ela fala de maternidade, ela fala de você plantar e colher, né? Porque a sua terra está fértil, tá? Então, é uma carta de muita força também, beleza. Então, assim, é o ano que Escorpião, né, vai chamar a atenção pelo seu magnetismo, pela sua beleza, pelo seu empoderamento. É uma carta de empoderamento. Mira que é rico, Escorpião. Reconhecimento também, né? Então, é o ano aí de você ser reconhecido, tá? Adorei. Vamos ver os desafios, né? Desafios. Pra gente conseguir isso aqui, a gente vai ter que superar, passar aqui pelos desafios. Qual o desafio de Escorpião para o ano de 2020? Que Escorpião precisa superar, aprender, entender? Escorpião. Meus mentores estão me falando, é um ano para você fazer o bem. Algumas pessoas aí se perguntaram, como eu vou resgatar esse karma? Fazendo o bem às pessoas, faça o bem. Se você sente, né, que você às vezes no seu passado prejudicou alguém, fez alguma coisa que não foi boa, ajude, é um ano para você ajudar as pessoas. Ajude pessoas pobres, ajude pessoas oprimidas. Ajude instituições, né? Crianças e idosos, principalmente. Pessoas doentes, pessoas abandonadas, pessoas largadas. Ajude. É o ano para você ajudar, tá? Desafio a carta do carro. É isso aí. Então, é fácil, tá fácil. Não tá tenso não, viu, Escorpião? O desafio aqui é o quê? Não deixar sua vida estagnada, né? O desafio é sair do comodismo. O desafio é escolher, fazer as suas escolhas. O desafio é você assumir a responsabilidade sobre a sua vida, tomar a sua vida aí tomar as rédeas da sua vida na sua mão. O desafio é você não aceitar mais que escolham por você, que façam por você, nem manipulem a sua vida de nenhuma forma, ok? Então, é um ano de super avanço, de grandes mudanças, grande evolução mesmo para você. Mas é um ano para você acelerar a vida, nada de ficar parado na zona de conforto, né, no comodismo. Escorpião é um signo fixo, então virão mudanças. As mudanças vão, ó, bater aí na sua portinha. Esteja disponível, né? Esteja disposto a fazer todas as mudanças necessárias, tá bom? Energias gerais para Escorpiãozinho. Energias gerais para Escorpião. Sol, Lua ou ascendente?
aqui para vocês, pode ser pessoas de touro ou libra, pessoas de câncer, tá? Qual a mensagem do universo para o signo de escorpiãozinho, sol, lua ou ascendente? Qual a mensagem do universo para escorpião? Espiritualidade, Cavaleiro de Copas, olha que lindo! Uau! Cavaleiro de Copas pode falar aqui de muita amorosidade, né? Então eu sinto que pode ser um ano aí onde um amor espiritual aconteça. Tá muito forte com pessoas de câncer. Câncer, escorpião ou peixes aí como vocês, tá? Então, eu acho que é um ano onde a espiritualidade vai estar trazendo para você, né? Novidades, notícias aí. E assim, trabalhando muito para deixar o amor bem, o emocional de vocês bem. Eu sinto novos amores, viu? Novos amores ou novos sentimentos acontecendo. E é um ano de harmonia, então eu creio que é um ano onde você vai estar bem emocionalmente, bem afetivamente, né? E novos amores, inclusive assim, amores que te ofereçam amor, né? Então, são pessoas trazidas aí, conexões mesmo de alma, conexões com almas gêmeas, tá? De pessoas que vêm te oferecendo amor, né? São pessoas que têm um sentimento para te oferecer. E eu sinto, assim, escorpião, muito cuidado pela espiritualidade nesse sentido. E uma ligação aqui muito grande aí, espiritual, com essas egrégoras aí do amor, né? Principalmente egrégoras masculinas, tá? Arcanjo Hanael, que é o arcanjo do amor também. Muita conexão aqui para vocês. O dia dele é sexta-feira, a vela é cor de rosa, para quem gostar, né? Incenso de sândalo. Então se conecte aí com o arcanjo Hanael, que é o arcanjo do amor. Vamos, uau! Olha o que espera aí, escorpião, em questões de trabalho. Mira que rico, as de ouro, gente do céu, muita sorte no trabalho. Esse ano, pessoas, eu estou sentindo muita energia de riqueza, sabe? Mas é riqueza, então o sol, gente, é a fonte divina criadora, né? A representação de Deus. Não podia vir nada mais, nada menos do que isso, né? Muita riqueza mesmo e prosperidade. Para quem se colocar embaixo dessa energia, né? Para quem co-criar isso. Então, a nível de trabalho, prosperidade, sorte, melhoria, muitas propostas, tá? Isso refletindo na sua vida financeira. É uma carta de contentamento, de solidez. Então, é um ano que você pode iniciar um novo trabalho, iniciar o seu negócio próprio. Crescer dentro do seu próprio trabalho, ter sucesso, ter força, né? Porque vai ter muita sorte. Escorpião, essa mandala tá muito linda. Vamos ver finanças. Olha, o arcano maior ou hierofante, o Papa. Isso aqui traz a regência de touro. Então, tá vendo como a energia de Vênus, né? De estabilidade, de segurança, tá muito forte aqui em 2020 de vocês. O Papa fala de segurança, de estabilidade, das coisas certas, das coisas estáveis, né? De tudo organizado. Então, é um ano para escorpião organizar a vida num todo, mas principalmente aqui material, viu? Pode ser um ano de casamento, aí é onde aconteça casamento. Pode ser um ano onde você
consiga até melhorar, né, a condição financeira da sua família, oferecer mais conforto aí para sua família. Eu vejo assim contratos, assinaturas de contratos, parcerias, coisas grandes mesmo, vindo para Escorpião e trazendo, né, essa estabilidade. Fora que vocês estarão aí determinados, né, a buscar isso. E conhecimento, porque o Papa também fala do conhecimento, do aprendizado. É um ano para fazer investimentos a longo prazo. É um ano para você estudar tudo aquilo que envolva dinheiro, né? Estudar, analisar. Um ano forte também aí para estudos, viu? No geral, muito forte aqui para essa questão financeira. Então, vou fazer um cursinho de investimento. Vou fazer um cursinho de Excel para eu aprender a fazer planilha. Vou fazer um curso aqui para eu saber como é que eu organizo as minhas finanças. Aqui pede regras e muita organização aí do seu dinheirinho, tá? E um ano legal para você investir, juntar dinheiro, ok? Vamos ver saúde. Saúde 5 de paus. Então, Escorpião, muito cuidado com ansiedade. Ansiedade, estresse, agitação, né? Dê atenção ao estômago. Problemas de úlcera, gastrite, refluxo. Dê bastante atenção aí a essa região. Procure dormir bem, relaxe. Beba muita, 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 muita água. E noites de sono vai ser assim fundamental para vocês. Ok? Um ano para você se nutrir, se cuidar e cuide também da alimentação e nada de ficar paradão, né? Atividade física. Vamos ver amorzinho para os solteiros. O eremita. Olha que lindo. O eremita, ele pede aqui, ele fala de relações maduras, né? Então é um ano de maturidade, de amadurecimento aí emocional. E uma pessoa madura, ou até mesmo uma pessoa mais velha que você, pode acontecer aí na sua vida, tá? Pode ser alguém de virgem, é uma pessoa muito ligada com a espiritualidade, uma pessoa muito sábia, que inclusive vai ajudar você a evoluir muito aí na sua espiritualidade, na sua vida no geral, ok? E aqui pede que você tenha paciência. Conheça, né, as pessoas com quem você se envolve, converse bastante. Eu sinto uma forte conexão espiritual. Uma forte conexão espiritual. Então, assim, é como se Escorpião estivesse buscando muito, né? Eu quero alguém que me ama, mas eu... E Escorpião é muito isso, né, gente? Escorpião é muito ligado no ocultismo, nos mistérios, na intuição, na espiritualidade. Então, Escorpião não quer jogar a conversa fora, né? Fica com outro e aquilo. Eu sinto que esse ano é aquela fusão de alma. Tem que ter química, tem que ter pele, mas tem que ter a espiritualidade. E pessoas assim vão chamar a sua atenção. Pessoas assim vão mexer, né, com você. Vão até mesmo te desafiar, viu, Escorpião, esse ano. Vamos ver aqui, amorzinho, para quem já está, em um relacionamento. 9 de copas, gente. É uma das melhores cartas pro amor. Então, 9 de copas trazendo aqui muito desejo, muita bênção, muita alegria, muita fertilidade. Pode acontecer gravidez, viu? Muito forte aí, gravidez, para quem já está em um relacionamento. Então, o 9 de copas é a carta da plenitude. É a carta da felicidade, da abundância no amor, da abundância no relacionamento. Muita diversão, né? Recompensas também. Então, se você estava lutando, batalhando aí por um relacionamento, é um ano de viver, assim, um amor maravilhoso. Um amor lindo. Um amor assim, sucesso, muito sucesso aí no amor, viu? Para Escorpião que já está em um relacionamento. É isso aí.
É o ano que eu vou me casar de novo, gente. Vamos ver, mensagem oráculo. Mensagem oráculo para Escorpião solteiro, para o amor e Escorpião em um relacionamento. Química, Escorpião solteiro, química. É, você vai estar aí com a forte atração magnética. Também com essa imperatriz ali cravada na energia do Escorpião. É o que eu falo, gente. Só não tira o pé da lama quem não quer esse ano, viu, Escorpião? Então, vambora ouvir essa mensagem, assistir esse vídeo sempre, né? Anotar, observar e estudar em relação a isso aqui. E se programar aí pra vida, tá? Porque você vai estar com atração magnética fortíssima para atrair as pessoas e atrair o amor para você esse ano. É o ano para Escorpião amar. Amor para Escorpiãozinho em um relacionamento. Então, queridos, não controle, não seja uma pessoa controladora. Deixa fluir, deixa acontecer, tá? Deixe que todas as situações aí de controle desapareçam. É um ano para você acreditar em você, acreditar no amor. Viver de uma forma leve, fluida, sem tanto peso, sem tanta densidade, né? Sem ciúme, sem nóia, entendeu? Se você conseguir fazer isso, vai ser ótimo. Vamos ver o cristal do ano para Escorpião. Qual a pedra do ano? Qual o cristal do ano? Qual o cristal do ano para Escorpião? Sol, Lua ou ascendente? Cristal da rocha. Cristal da rocha, cristal de rocha. Então procure aí onde você encontra lojas de cristais, lojas na internet, tem Shopping dos Cristais, Aquários, que é uma loja também que eu compro muito. Só você pesquisar, é super fácil, viu? Então adquira aí para você um cristal de rocha, tá? É transparente, né, e translúcido. É, ele vai ajudar aí a clarear, ordenar e acalmar a sua energia, a sua mente, as suas ideias, e ele vai realinhar todos os seus chakras, ok, Escorpiãozinho? Eu, inclusive, vou adquirir um porque eu não tenho. Mensagem do oráculo das ativações divinas. Então, esse é o protótipo do meu oráculo que eu estou criando junto com a minha filha, Isabela Bernardes. Ela desenhou todas as mandalas e as mensagens são minhas. Então, as mandalas, elas contêm formas, símbolos aí da geometria sagrada, que aliadas às cores, têm o poder, né, a capacidade de ativar frequências quânticas, frequências espirituais fortíssimas e te conectar com essa energia. Se você quiser encomendar a sua mandala pessoal, você pode entrar em contato direto com a Isabela. Na descrição do vídeo tem o WhatsApp dela, tá? Então, ela pintou pra mim essa aqui é da deusa Vênus, essa aqui na minha parede é uma mandala da prosperidade, e ela pode ser aí do tamanho que você quiser, pequenininha ou grandona, tá bom? Vamos ver a mensagem. Ele vai estar aí, vai ser lançado em março de 2020, e eu acho que a pré-venda, gente, já começa em fevereiro de 2020, tá bom? Mensagem do oráculo das ativações divinas para o signo de Escorpião. Sol, Lua ou ascendente. Olha que linda, adoro. Então, as cores aí fortes para você: verde, amarelo, vermelho.
E o verde bem musgo, né? Um verde bem escuro, tá? Use e abuse do amarelo, viu, escorpiãozinho? Vermelho é a sua cor, né? E o verde aí é a cor da prosperidade, é a cor de Vênus também, tá? Então, essa mandala é a mandala da alegria. Mandala da alegria. Ativando em você as frequências e as conexões, né? Então, é um ano para você. É um ano que com certeza você estará mais alegre, você estará mais feliz, você vai estar mais vibrante, né? E é um ano onde você terá motivos, grandes motivos para se alegrar. E quanto mais você estiver alegre, sorridente, quanto mais você estiver feliz, mais você vai expandir toda a sua vida e toda a sua energia. Números aí para vocês, números de sorte. Número 6. Número 6. Número 5, número 6. Muito forte o número 6, tá? E número 12 também. Ok? E vamos finalizar com a mensagem do oráculo de Ísis. Mensagem da poderosa deusa Ísis, é uma deusa egípcia, deusa do amor, deusa da magia, deusa da maternidade. O que a senhora tem a dizer para Escorpião? O que a senhora tem a ensinar para Escorpião em 2020? Qual a mensagem para o signo de Escorpião para 2020, querida deusa Ísis? Mistérios dos poderes antigos. Ouça o chocalho de Ísis tocar. Ouça. Mistérios dos poderes antigos. Forte, né? Vou ler essa mensagem para vocês. Respira bem fundo, escorpião. Solta o ar lentamente. Prepare aí a sua energia para você receber a mensagem da deusa. O chocalho de Ísis, o cistro, está tocando na mão da deusa agora. Você consegue percebê-lo com o seu ouvido interior? A sua vibração o alcança pelo chakra coronário e entra em seu corpo, iniciando-o nos grandes mistérios dos poderes antigos do som, da criatividade e da cura. Esse é um tempo em que as palavras e a música se tornam cada vez mais importantes no seu caminho espiritual e em sua jornada de cura. Quando a senhora Ísis inicia os seus mistérios antigos, a sua vida pode se tornar bem interessante. Ísis não somente aprende e traz para você, ensina a você novas ideias, mas também te lança a experiência dos momentos da vida diária, para que eles possam ser verdadeiramente aprendidos em sua vida e então utilizados a serviço de ajudar também a vida dos outros, para que um dia todos os seres sejam curados e plenos, segundo a vontade do feminino divino. O chocalho de Ísis nos inicia nos mistérios da cura pelo som e pela criação via vibração. Escorpião, esse é o segredo.
A gente cria através do pensamento e do sentimento. Então, se você só criar na sua mente, visualizar e não vibrar, não emanar isso, sentindo que já é seu, já é a sua realidade, não manifesta. E aqui está vindo, né, esse incrível direcionamento para você, viu? Você será iniciado nos mistérios da cura pelo som e pela criação via vibração. É a sua vibração. Se você escutar cuidadosamente com o seu ouvido interior, poderá ouvir os sons do universo vivo. Poderá perceber e ouvir com o seu ouvido interior o movimento dos planetas. Nossa, arrepiei. O batimento do coração da Mãe Terra e a música da deusa, guiando por meio do som, ajudando a sua alma a dançar, se movimentar e a curar a sua vida e a curar vidas. Você é orientado a usar palavras que reflitam a experiência que você gostaria de criar em sua vida. Isso pode envolver mudar o jeito de você falar, por exemplo. Sabe aquela comunicação negativa, carregada, pesada, né? Cheia de dúvidas? Pois é. Em vez de se concentrar naquilo que é difícil ou naquilo que não funciona, foque nos sinais da vida e na cura que você recebe. Isso pode incluir utilizar cânticos, encantamentos e as rezas. Ai, que tudo! Isso pode, da mesma forma, envolver cantar, tocar um instrumento musical, utilizar algum som para cura por meio da voz ou com outros instrumentos, como tigelas de cristal, chocalho. Nossa, eu vou arrumar um chocalho para mim, gente. Um teclado ou um instrumento de madeira ou cordas e deixar o som te comover. Você pode também usar essa cura para si mesmo. Mas, se você for o curador, esse oráculo ajuda você como explorar isso em sua cura dos outros. Então, a espiritualidade vai, né, despertar muito aí em Escorpião o poder da cura esse ano, tá? E guiar você para que você possa curar outras pessoas. O oráculo te guia para honrar o poder da sua voz, seja por palavras faladas ou cantadas, e no que você escreve, fala a respeito, ou também simbolicamente, né? Tudo aquilo que representa aí. Então, Escorpião, honre o poder da sua voz, seja você falando, orando, jogando as suas intenções, seja você cantando, né? Enquanto você cantar, a cura virá. Enquanto você escreve, ou mesmo símbolos, tá? Escreva, anote, fale, cante muito, viu, Escorpião? Você tem uma voz de cura potencialmente muito poderosa e é orientada a reconhecer a responsabilidade que possui pelo que você proclama com a sua voz. Caramba! Trata-se do reconhecimento da liberdade, do respeito e do amor pelos outros. Use o seu poderoso discurso com sabedoria e bondade. Para ajudá-la a dominar os mistérios antigos do Sistro, use a sua bela voz com responsabilidade espiritual e sabedoria. Você também precisa reconhecer onde utilizou seus poderes para manipular os outros ou para conseguir o que desejava, ou quando não foi respeitoso. Perdoe-se em voz alta e peça perdão pessoal ou espiritualmente, caso pessoalmente não seja possível ou apropriado. Então, se você sente que você usou, né, a sua voz, a sua conversa, para defraudar alguém, para prejudicar alguém, para enganar alguém, é o momento para você se perdoar e pedir perdão a essa pessoa, ou pessoalmente ou espiritualmente, tá?
Pode ser desafiador para você adquirir percepção de questões que precisem de cura dentro de você, sobre as quais você não tinha percepção anteriormente, e pode ser tentador criticar ou julgarmos a nós mesmos. Escolha não fazê-lo. Seja gentil consigo. Todos nós estamos aprendendo e evoluindo. Permita a senhora Isis ajudá-la a encontrar o seu caminho por meio do uso sábio do poder do som. O que você aprenderá com a iniciação do Sistro é uma compreensão de que as suas palavras são poderosas e que elas criam ressonâncias. Você se tornará capaz de criar sons divinos por meio de música e discurso para limpar, criar e se manifestar. À medida que você fizer isso, o seu poder para gerar frequências elevadas, conscientemente cultivadas, crescerá e você se sentirá mais hábil no comando do seu humor e da energia do seu ambiente. Você poderá administrar a responsabilidade kármica pelo que cria, por meio da intenção espiritual de estar a serviço e para a cura. Assim, todos nós nos beneficiaremos do seu crescimento, todas as pessoas, o mundo, né? Lembre-se, da mesma maneira que o seu corpo pode naturalmente desejar dançar quando você ouve uma bela peça musical com seus ouvidos, também quando o ouvido interior da sua alma ouve a canção cósmica da Mãe Divina, que estimula o crescimento, a cura e maior alegria, a alma deseja se movimentar e nossas vidas mudar. Se isso já estiver lhe acontecendo e você estiver talvez sentindo o início de mudanças e turbulências profundas, saiba que isso faz parte da sua iniciação nos mistérios dos poderes antigos e que a sua alma está dançando. Confie no fluxo, trabalhe com as suas palavras para colocá-la em alinhamento com a sua alma, lembrando que a alma ressoa com amor, felicidade, abundância, paz, alegria e conexão com tudo o que há. Foque nesses tipos de energia e as suas palavras o ajudarão a alinhar a sua alma e a sentir-se genuinamente em paz sob todas as mudanças que está vivendo e que viverá na sua vida nesse ano de 2020. Então, queridos, essa é a mensagem que eu tenho aí para nós. Eu, particularmente, assim, me emocionei muito, muito, muito. Desejo a todos vocês um feliz ano de 2020, com muita riqueza, prosperidade, tudo de bom para a vida de cada um de vocês. Gratidão, um beijo no coração de todos e até a próxima. Tchau, tchau.